Parabéns, primeiro que tudo, estás aqui no final. Como é que foi a tua corrida? Correu bem, a partir da assistência logo até agora ao final, logo no início tive uma queda forte. Andei várias vezes a rebolar no chão, mas de resto correu tudo bem. Então, conta-me lá como é que foi essa queda. Saí da assistência, quando voltámos a entrar para a terra, apanhei muitos buracos que não estava à espera, a traseira fugiu-me e dei para aí umas 3 ou 4 cambalhotas. E o corpozinho, como é que ficou? Está bom. E depois esta parte rápida, foi feita a fundo? Foi. Parabéns. Obrigado.